tarde, torcedor atleticano. Começamos a nossa semana de preparação para o jogo contra o Grêmio. Jogo nesta quarta-feira, 8 da noite, estádio Antônio Ascioli. Ingressos à venda na bilheteria digital, ingresso SA também. Amanhã, nas bilheterias do estádio Antônio Ascioli, R$ 60 os ingressos de inteira, R$ 30 os ingressos de meia, à disposição do torcedor atleticano e também do torcedor gremista. E você já vê aqui na tela do Instagram o nosso paredão, goleiro Ronaldo, ele que está novamente à disposição do técnico Anderson Gomes, cumpriu suspensão no jogo do meio, no jogo do final de semana, 0-0 com o Cuiabá. A imprensa está aqui para entrevistar o Ronaldo. Vamos lá. Boa tarde, Ronaldo. Próximo jogo, mais uma partida dentro de casa em que o Atlético precisa buscar essa primeira vitória no Ascioli justamente para poder embalar novamente no Campeonato Brasileiro. Como que você vê esse jogo? E como, na sua visão, o que o Atlético precisa fazer para voltar a se impor dentro de casa, como foi no Campeonato Goiano e no ano passado também na Série B? Boa tarde a todos. Um jogo importantíssimo, né? Na quarta-feira, na nossa casa. A gente sabe do dever que é no campeonato, a gente pontuar em casa, poder ganhar os jogos, como você mesmo citou, foi um fator muito importante nesse início do ano para a gente, no ano passado também na Série B. Então a gente espera chegar na quarta-feira, está muito bem preparado, poder realizar um bom futebol, poder trazer a alegria à nossa torcida, que tem comparecido ao estádio. Até aproveito para convocá-los, para poder fazer uma atmosfera muito bacana, e que a gente tem a obrigação de, toda vez que entrar em casa, fora de casa, representando as coisas do Atlético, fazer o nosso melhor. A gente tem feito isso, infelizmente o resultado não tem vindo, mas eu tenho certeza que na hora certa vai vir. Se Deus quiser, vai ser nessa quarta-feira, a gente possa dar muita alegria para eles. O Ronaldo, quando o Jair Ventura foi demitido, no Instagram do Atlético, quase unanimidade, a galera achando que houve uma precipitação para a saída do treinador. Aí veio o Anderson Gomes e o time tem um bom papel lá, né, contra o Cuiabá, que vinha embalado. Você acha que essa mudança de treinador mudou um pouco no desejo de vocês dentro de campo? Eu acho que o Jair tinha controle total sobre o grupo, né? Claro que a gente sabe que o futebol brasileiro é através de resultados. Infelizmente, os resultados não estavam vindos. A gente vinha jogando bem, né, no campeonato. Se eu não me engano, talvez o jogo do Criciúma e o do São Paulo tenha sido jogos que a gente realmente foi abaixo, mas e esse fator casa, né, como eu citei agora nesse momento, faz diferença. A gente não vinha ganhando em casa, a gente tinha bons jogos fora de casa, até feito bons jogos também dentro de casa, mas infelizmente os resultados não tinham vindo. E a gente sabe da pressão que é, principalmente internamente, e através do resultado a gente sabe que o futebol brasileiro é muito complicado a respeito disso. O Jair tem todo o respaldo, o Alisson já mesmo falou isso, o grupo também já sabe também a importância dele, fez história no clube, mas o Alisson, que é o presidente, sabe do momento, também é uma saudade muito grande para ele. Então eu acho que ele tem tomado as decisões de acordo ao que ele acredita, e eu acho que talvez para ele tenha sido o momento, e ele tem que tomar decisões, e assim o nosso futebol brasileiro. Mas o Anderson chegou já também, já conhece muito o grupo, manteve praticamente a mesma escalação, né, sabendo do trabalho que o Jair deixou também. Tem muitas coisas boas, claro, tem muitas coisas a melhorar. Então, acho que o grupo não sentiu muito nesse quesito e fez uma grande partida contra o Cuiabá, mas, infelizmente, vou repetir, o resultado acabou não vindo positivo, né? Claro que o empate fora de casa é de suma relevância, mas a gente precisa ganhar dentro de casa também para poder valer a pena esse ponto fora. E acho que o grupo se comportou muito bem, mais uma vez, mas eu acho que na hora certa os resultados vão vir, as coisas vão acontecer, e a gente vai sair dessa zona ali próxima, né, da zona de rebaixamento, que incomoda muita gente não estar ganhando dentro de casa também. A gente espera estar sempre fazendo o nosso melhor para poder virar toda essa chavinha. Boa tarde, Ronaldo. E agora o Atlético tem o Grêmio pela frente, né, equipe também que não está bem das pernas, dentro da zona de rebaixamento. A gente sabe toda a situação que aconteceu em Porto Alegre, mas dentro de campo as coisas não estão acontecendo, e vem de uma derrota num clássico contra o Internacional. Que tipo de jogo é esse? Mais um confronto que o Atlético tem contra equipes que, se vão estar lá ou não, mas que estão na parte baixa da tabela, né? Como é que o Atlético pode se tomar proveito disso? Cara, o Campeonato Brasileiro eu acho que é o campeonato mais difícil do mundo, né? Às vezes, você vê, por exemplo, o Cuiabá foi lá em São Paulo, fez uma grande partida, conseguiu um resultado positivo diante de uma equipe que não perdia, acho que há 13 jogos com um novo treinador. Então, eu sempre costumo falar que o jogo brasileiro é o mais difícil, e às vezes o momento ruim, o momento bom, engana muito, né? Os jogos têm sido muito difíceis, como eu mesmo falei. A gente tem feito grandes partidas, mas infelizmente está ali próximo
ao Z4, e isso tem incomodado muita gente. A equipe do Grêmio é uma equipe de camisa grande, tem excelentes jogadores, tem o treinador Renato Gaúcho, sabe, conhece muito bem o time, e então vai ser uma grande partida. Claro que o momento fora de campo deles também não é tão bom, o nosso também não é tão bom, a gente está ali próximo deles, então a gente não pode vacilar sabendo que vai ser uma grande guerra na quarta-feira, uma grande final, e a gente não pode vacilar diante dessa equipe. Boa tarde, Ronaldo. Ronaldo, o Atlético tem saído de partidas tomando muitos gols. E lá em Cuiabá, o Atlético conseguiu arrancar um empate no 0-0 sem sofrer gols. E o que você acha que tem contribuído para esse resultado lá em Cuiabá? Eu acho que o time tem se comportado muito bem, né? Claro que, infelizmente, os gols acabam acontecendo. Não é só o Atlético que vem tomando muitos gols. Você vê grandes equipes aí, como Vasco, Fluminense, Atlético Mineiro, tem tomado muitos gols. Eu acho que o campeonato é muito difícil e você não pode vacilar, você acaba errando. O próprio São Paulo não vinha tomar uma goleada agora do Vasco, que também estava ali na zona de rebaixamento. Então, o futebol brasileiro é muito difícil, cara, é muito complicado, tem jogadores de muita qualidade. Então, você acaba errando no lance ali, o jogador vai lá e faz o gol, e aí o jogo fica muito mais difícil, fica muito mais aberto, tem que correr atrás. Então, eu acho que essa questão de não tomar gol é importantíssimo. Claro, você vai estar muito mais próximo da vitória, mas a gente também tem que reconhecer que no outro time tem pessoas de qualidade, tem equipes grandes, e a gente pretende, o quanto antes, não estar tomando gols e estar muito mais próximo das vitórias e conseguindo grandes resultados. Ronaldo, e mais um confronto direto, né? E esse vale diretamente, né? O Atlético, se perder, é ultrapassado pelo número de vitórias ali e entra na zona de rebaixamento. O Grêmio mesmo com 2 jogos a mais, sai. Essa pressão que vive o time gaúcho com 6 derrotas seguidas no Brasileirão, isso pode dificultar ainda mais as coisas para o Atlético? Com certeza. O Campeonato Brasileiro é cada jogo uma final. Como eu falei, a equipe do Grêmio é uma equipe muito qualificada, tem jogadores de nome nacional, internacional, tem um baita treinador, todo mundo já conhece no cenário brasileiro. Então, vai ser uma guerra mesmo. Esse momento difícil traz mais alerta ainda, não só para eles, mas para a gente também. Uma equipe que vai vir muito determinado em busca de fazer um grande jogo aqui, a gente tem que estar muito preparado, poder dificultar muito o jogo para eles, poder também aproveitar o nosso fator casa, que a torcida vai comparecer, tenho certeza disso, vai fazer uma grande festa. A gente, como falei, nós temos a obrigação de toda vez que entrar no Acioli e representar esse grande clube, a gente tem que fazer o nosso melhor sempre, sair de lá esgotado, e não vai ser diferente na quarta-feira. Nós vamos fazer o nosso melhor para poder, Deus quiser, conseguir uma grande vitória e sair dessa zona incômoda, né, que está ali próximo. Então a gente espera poder decolar nesse campeonato. E você, não é segredo para ninguém, né, capitão do time, uma das grandes lideranças, né, do nosso elenco, e tem também a sua liderança que você exerce ali junto com os goleiros, né, todos muito jovens, trabalhando aqui com você. Particularmente, como é que você viu, o que você fala da atuação do Pedro, né, muito elogiado no jogo de sábado, Ronaldão? Muito bem, né, não é novidade para a gente, né, a gente trabalha no dia a dia, um acaba puxando o outro para cima, aí o Pedro, o Emerson, o Martins, que vem da base também, é um baita goleiro também, então é um ajudando o outro sempre. Tem um trabalho do Francis, do Nonô, que é feito diariamente aqui, vocês que são do clube vê que a gente todo dia se dedica bastante, faz o nosso melhor. Então eu acho que é um ajudando o outro sempre, graças a Deus o Pedro pôde ajudar, assim como o Emerson ajuda mesmo não jogando, o Martins ajuda também mesmo não jogando. Então é uma questão do grupo, né? Do grupo estar preparado, uma questão de elenco. Então, ver o Pedro indo bem soma em muita coisa para a gente, para toda a equipe. E espero também tá no próximo jogo do Grêmio também podendo ajudar. E assim vai ser com todo mundo. É isso aí. Ronaldão, Paredão, boa semana para você e para todos nós. Valeu. É isso aí. Ronaldo, goleirão do Atlético, nosso personagem, o primeiro personagem dessa semana. Quarta tem jogo contra o Grêmio no estádio Antônio Ascioli. Ingressos à venda, torcedor atleticano. You got the touch. You got the...